cadeira girou, o tempo passou e esse dia chegou. Então é hora de conhecer a história da Thalita e do Guilherme e saber como viemos parar aqui no dia de hoje. Estudos, festas, futebol, escola, coincidência, separação, paixão e provocador. Jantar, análise, insistência, agência e muito amor. O nosso amor é lindo. Apertem os cintos. Que essa aventura é uma loucura. Nossa princesa é Thalita Ferrarini Brandalize. Oh, Thalita. Nascida no dia 24 de agosto de 99, na cidade de Chopinzinho. Filhinha da Helena Ferrarini e do José Artêmio Brandalize. Irmã da Tânia e do Éder. E é conhecida como Thalita. Criança alegre que adorava brincar de boneca. Muito estudiosa e caseira. Trabalha como auxiliar financeiro. Gosta de ler e assistir filmes. E ela torce pro São Paulo. Graças a Deus eu nasci, foi tricolor. Vocês estão prontas, crianças? Estamos, capitão! Nosso Dom Juan é Guilherme Zucconelli. Nascido em 16 de novembro de 99, na cidade de Chopinzinho. O filhinho da Melânia Forlin Zucconelli e do Valtevir Zucconelli é o irmão do Lucas e da Thalita. E é conhecido como Alemão. O alemão vai te pegar. Criança que adorava assistir desenhos, brincava no pátio de casa e era um bom aluno. Tirava boas notas. Ia bastante em festa. Sempre teve muitos amigos. E os melhores estão presentes aqui hoje. O Guilherme é bancário. Gosta de assistir e jogar futebol e futsal. Eu gosto é de futebol. Gosta de montar quebra-cabeça. E ele torce pro São Paulo. Salve o tricolor paulista, amado clube brasileiro. Tu és forte, tu és grande. Vai, São Paulo! Agora, chegou a hora de sabermos como essas duas histórias se transformaram em uma história só. Nosso casal de pombinhos estudaram juntos quando crianças. Sentavam juntos, faziam trabalho de escola juntos e no ensino fundamental, cada um seguiu para um caminho. E o tempo passou. Até que um dia, a Thalita chegou no seu serviço para trabalhar e se deparou com a presença de um homem lindo, atraente, de sorriso encantador que mais parecia o Brad Pitt. Que estava começando a trabalhar ali também. No dia 13 de dezembro de 2018, eles foram a uma festa de aniversário de um colega de trabalho. E na saída, como um raio, um beijo aconteceu.
começaram a namorar por um longo período de um mês. O quê? Não acredito. E terminaram. Você pra lá e eu pra cá. Ficaram um ano e pouco sem se falar. Tipo, ficaram de cara um com o outro. Principalmente a Thalita com o Guilherme. Mas o nosso Dom Juan não desistiu e foi à luta. Ou não, ele já tinha. E o nosso guerreiro foi atrás da humilhação. Volta, não me deixa aqui, essa solidão, essa tristeza. Eu não consigo viver sem você. Eu não consigo. Volta pra mim, pelo amor de Deus. E cada vez que ela o esnobava, ele se apaixonava mais. Eu sou apaixonado. Ele a incomodava todos os dias, toda hora. Até que certo dia, num jantar de família, ela foi na casa dele. E na hora de se apresentar, ela falou para uma prima do Guilherme, que era apenas a Thalita. Nada mais que isso. E que ele estava em fase de análise. E pouco tempo depois, nosso bichão velho foi aprovado. Dia 12 de junho de 2020, eles oficializaram o namoro. E após o almoço na casa da noiva, ele surpreendeu a todos, tirou uma caixinha com o anel e pediu a Thali em noivado. Quer casar comigo? E é por isso, senhoras e senhores, que hoje estamos todos reunidos aqui. E assim, Thalita e Guilherme, as histórias foram acontecendo, com felicidades as vivendo, e o amor sempre surpreendendo. E quem aqui torce pela felicidade da Thali do Alemão. Fique em pé e bata palmas ao casal. E que eu quero ouvir da sua boca que você é louca por mim, como eu sou por você.